Boa noite a todos. Primeiramente, eu gostaria de agradecer a presença de todos, o interesse no assunto. A gente viu que movimentou bastante o número de inscritos. Também deixar claro que esse webinar é uma iniciativa do Núcleo Bahia e Sergipe. Agradecer também aos outros núcleos e entidades pela divulgação do evento. Falar um pouco também sobre a escolha do tema. Escolhemos o tema solo grampeado com face vegetada por ser um tema que tira o engenheiro geotécnico da zona de conforto, por ser um tema que envolve outras disciplinas, como engenharia ambiental e engenharia agrônoma. Na palestra de hoje, vocês vão ver que é um tema que a gente precisa também ter conhecimentos, certos conhecimentos de agronomia, para que a solução funcione, a solução dê certo. Gostaríamos também de agradecer a disponibilidade dos palestrantes que reservaram aí o tempo no seu corrido dia para compartilhar o seu conhecimento. Fazer também um agradecimento especial ao professor Luizão, nosso grande mestre, que nos auxiliou para a viabilidade desse evento, inclusive viabilidade técnica com os seus conhecimentos aí. Quem conhece o Luizão sabe que é extremamente tecnológico. Vou falar também um pouco sobre a dinâmica do evento. Serão duas palestras, certo? De 40 minutos. Esse formato escolhido para os nossos webinars, a gente está pensando em fazer sempre dessa forma: colocar uma palestra técnica de um consultor para falar sobre um assunto de interesse e trazer uma empresa que executa esse tipo de solução, para a gente sempre fazer esse combo do projeto versus execução versus obra. Ao final do evento, a gente vai disponibilizar aí 15 minutos para as perguntas que serão feitas pelo chat do YouTube. E, para não me prolongar mais, vou ler o currículo de Hélio e vou fazer. E vou, em seguida, vou passar a palavra para ele. A primeira palestra será do Hélio Machado, formado em Engenharia Civil pela Escola Politécnica da Universidade Federal, UFBA, em 95, com mestrado em Engenharia Civil, área de concentração Geotecnia, pela Universidade Católica do Rio de Janeiro, PUC. Em 1998, consultor nas áreas de geotecnia, presidente em dois biênios do Núcleo Regional Bahia, da BMS, professor de mecânica dos solos pelo Centro Universitário Unijorge, 2013 a 2018, e sócio da Envigel Engenharia desde 2013, 2003. Participou de anteprojetos, projeto básico e projeto executivo de mais de 30 barragens em maciço de terra, enrocamento e CCR. Elaborou para o Exército Brasileiro, através do terceiro BEC, o projeto de mais de 90 quilômetros de estrada para acesso às estações de bombeamento dos eixos norte e leste das obras do Programa de Integração do Rio São Francisco. Elaborou também mais de 150 projetos de contenções de encostas pelo CONDER para a Prefeitura de Salvador e para diversas outras empresas na Bahia. Vou passar aqui a palavra para o nosso glorioso Hélio Batista. Bem, boa noite a todos. Eu fico feliz da gente poder fazer esse webinar. Isso já estava previsto há algum tempo, né? Estamos conseguindo fazer nosso primeiro agora. E vamos iniciar aqui nossa palestra. Eu vou começar a compartilhar aqui a tela. Pronto. Então, nós vamos conversar sobre a prática de solo grampeado com face vegetada, principalmente em obras daqui de Salvador, certo? Então, o objetivo
da face vegetada é propor uma solução que seja adaptada aí ao meio ambiente, que seja deformável e com execução bastante simplificada, né? Onde a gente vai ter o uso de telhados, a gente tem o uso de telhados verdes, paredes vegetadas, que já estão aí no meio da gente, né? Sendo uma tendência aí da arquitetura, né? Então, com vistas a um ambiente mais agradável e também redução de vazões afluentes aos sistemas de drenagem. Nossos sistemas de drenagem, de uma forma geral, já estão aí sobrecarregados, são subdimensionados, então, você impermeabilizar o terreno, você aumenta o fluxo de água para esse sistema de drenagem. A ideia é que a gente possa ter uma solução que não venha criar um problema para a drenagem também. Bem, de uma forma geral, os projetos convencionais são executados em face de concreto. E essas faces de concreto, elas têm algumas desvantagens, né? A gente pode enumerar algumas aqui, patologias relacionadas com o próprio concreto, trincas, eflorescências, manchas em geral, né? Impermeabilização do solo, como a gente já falou aí, onde a gente tem um aumento de volume para os dispositivos de drenagem e também poeira, né? E pouca interação com o meio ambiente. Mais tarde a gente vai voltar para essa questão da impermeabilização do solo, mostrar que ele também é uma vantagem no caso da face em concreto. Bem, os projetos convencionais, a gente tem aí escavações, regularização. Essas duas etapas, escavação e regularização, elas são comuns também para o projeto com face vegetada. Depois a gente vem para dreno, chapisco, tela metálica, né? Uma tela metálica, quando tiver no nosso concreto projetado, pode ser também fibra metálica, o concreto projetado e argamassa. Antigamente, a gente em Salvador usava muita argamassa lançada, a gente chamava mão jetada, mas hoje em dia já caiu em desuso por conta da produtividade. Então, a gente tem aqui uma foto de uma face finalizada, né? Nesse caso aqui, a gente tem a parte de baixo livre, não tinha casas ou foram demolidas as casas. Então, de uma forma facilitada aí, tá? E do lado esquerdo, você tem aqui uma obra em execução com a tela e você vê aqui várias casas na parte de baixo. Então, essas casas aqui vão sofrer bastante com refluxo, o rejeito aqui do concreto, né? Do concreto projetado, poeira que vai para cima dessas casas também. Então, a situação é bastante complicada. Às vezes, a gente não tem nem espaço para entrar ali. Bem, essa aqui é um solo grampeado em concreto projetado e a gente encontrou aqui, ó, uns formigueiros. Então, você veja, uma patologia que eu mesmo não tinha conhecimento. Encontrei semana retrasada em um solo grampeado que eu tinha feito o projeto e estava visitando. Aqui um tubo dreno, obstruído, com uma garrafa dentro, uma garrafa de água. Eu já fiz um projeto de um muro de arrimo, onde os drenos serviam como escaninho para droga. O cara estava usando lá para guardar as drogas dele dentro dos tubos. E aqui uma saída de água aqui, com finos de dentro da tubulação, e a gente não sabe nem de onde está vindo isso. Aqui, continuando, né? Um solo grampeado com face em concreto. Estava previsto inicialmente ser com face verde, mas foi transformado em concreto. E isso deu um trabalho muito grande. Talvez o William possa até dar uma colocação na próxima palestra, né? Isso aqui deu um problema muito sério, de poeira, de concreto entrando nas casas. Aqui era um condomínio de classe média, então isso criava um desgaste bastante significativo. Bem, então, você veja aqui um solo grampeado com face convencional em concreto. É bom deixar claro que eu não estou dizendo que a face de concreto ela é ruim. Não é.
em muitos casos, uma boa parte dos casos, talvez a maioria dos casos, a face em concreto é uma face interessante, ela é adequada, né? Mas em determinadas situações não é aceitável, né? Então a gente pensa aí, a gente está aqui na escarpa da falha de Salvador, onde a gente tem um cenário bonito, né? Está aqui o Porto de Salvador aqui no fundo, a Igreja dos Mares aqui, então isso aqui é uma zona relativamente turística da cidade, onde você tem um grande paredão de concreto aqui, né, na escarpa da falha. Isso aqui é a cidade alta, né, a parte alta da cidade, aqui é a cidade baixa, né, de Salvador. Então, isso é de criar uma forma da gente pensar, olha, será que é isso mesmo que a gente quer? Será que a gente quer uma cidade toda pintada de cinza, toda concretada, né? Então, a gente precisa também ter uma visão disso aí, tá? Seguindo, a gente vai ver aí essa diferença do convencional para o vegetado. Então, vocês vejam aí do lado esquerdo, a gente está vendo um solo grampeado com concreto, com face em concreto, e do lado direito a gente vê uma cortina atirantada na parte de cima e um solo grampeado verde na parte de baixo. Você não percebe nem que é uma obra de contenção, né? Você vê lá em cima aquele concreto e embaixo, nessa parte daqui, você não vê. O William vai detalhar melhor isso aqui do ponto de vista executivo. Então, novamente, aqui uma situação onde era necessário fazer uma contenção nessa área daqui, né? O governo do estado, não me lembro se era a prefeitura, estava contratando. Isso aqui é a ladeira da montanha, era onde ficavam as antigas casas de tolerância de Salvador, mas que liga a cidade baixa à cidade alta. A gente tem um muro de alvenaria de pedra aqui histórico, bastante antigo, uma das contenções mais antigas de Salvador, o elevador Lacerda, e a gente ia colocar um solo grampeado com concreto aqui nessa região. Será que é adequado uma solução dessa? Né? Uma situação de você estar tirando uma foto lá de baixo e vai ver um manchão de concreto destoando do resto da figura, né? Bem, então, quando a gente fala em face vegetada, a gente tem tanto vantagens e desvantagens. Eu costumo sempre falar o seguinte: eu gosto mais de saber das desvantagens da solução do que das vantagens. Tudo, toda solução tem vantagem, mas o que me interessa são as desvantagens. Então, do ponto de vista de vantagem, a gente tem. Não tem problema de supressão, drenagem de face, porque ela é totalmente livre, né? Eu não preciso ter preocupação com isso. Apesar de que eu não quero ter um solo grampeado com nível d'água, né? Mas em determinadas situações eu posso ter. Manter as condições iniciais de drenagem, então ter o menor impacto ao sistema de drenagem local e, principalmente, ele tem total integração com o ambiente, né? Então, eu vou ter uma situação onde, se eu tiver necessidade que tenha uma condição muito boa por requisito de arquitetura ou do meio ambiente e tal, eu tenho como manter isso aí. E as desvantagens? Eu tenho um risco de vandalismo, isso é um risco sério, onde eu posso ter danos à tela de proteção, se ela tiver tela de proteção, roubo da tela para outros usos, né? Então, hoje a gente tem muita dificuldade com isso. Também está sujeito a queimadas, né? Então, em determinadas situações, a população pode colocar ali fogo e você ter a queima do revestimento, por exemplo, da tela. Às vezes, essas telas, uma boa parte tem um revestimento em PVC, e eu poderia ter, então, queimar esse revestimento em PVC. Eu preciso de um acompanhamento logo após a sua implantação, porque a obra ainda precisa, logo depois de implantada, eu preciso ter o crescimento da face, né? Da vegetação da face. Então, eu preciso acompanhar esse crescimento, fazer repasses na vegetação, na indossemeadura, se for o caso, durante algum tempo. Isso leva de 3 a 4 meses. Mas também não é de 3 a 4 meses que você vai ficar na obra, né? São algumas visitas esporádicas, mensais ou
duas vezes por mês, uma vez por mês, 2 meses, para que você possa fazer esse acompanhamento. E uma desvantagem muito séria, e que é uma vantagem também, é não impermeabilizar o terreno. Né? Por quê? Porque, nesse caso, quando a gente tem um solo grampeado com face em concreto, eu tenho uma impermeabilização e tenho uma redução da umidade do terreno. Eu não tenho mais, vamos dizer assim, risco de aumento de umidade. Principalmente Salvador, que, como o próprio Luizão apresentou numa palestra, onde a franja de umedecimento é de cima para baixo. A gente tem muito pouco problema de elevação de nível d'água de baixo para cima. Né? A gente tem sempre saturação de cima para baixo, por conta da chuva e por conta de infiltração de águas servidas. Né? Existe um estudo aqui que mostra que a infiltração de água servida numa favela, por exemplo, numa invasão da gente aqui, equivale a mais ou menos a chuva que ocorre durante o ano. Né? Então, Salvador tem uma precipitação em torno de 1.800 milímetros e a infiltração de água servida é dessa ordem também. Então, como esse solo grampeado, não, com face vegetada, ele não impermeabiliza o terreno, eu tenho, então, que considerar parâmetros mais próximos dos parâmetros saturados do que, por exemplo, num solo grampeado com concreto, com face em concreto. Então, isso é, para mim, uma desvantagem significativa da solução. A gente tem muito problema aqui na Bahia, aqui em Salvador, com estruturas reliquiárias. Então, a gente vê aqui nessa foto falhas, trincas, diques, que foram no solo herdados da rocha matriz. Isso condiciona, muitas vezes, a ruptura em forma de blocos, né? Caem blocos. Então, a gente vai ver aqui, nessa próxima foto, a queda de um bloco. Né? Então, essa solução de solo grampeado com face vegetada, porém, sem tela metálica, ela não é muito adequada quando a gente está trabalhando aqui nos solos residuais de Salvador. Né? Pode ser que em outros locais que não tenha tanto problema, como esse, não vá criar maiores problemas. Né? Então, a gente normalmente usa a tela para que essa tela permita, em caso de ruptura de um bloco, que esse solo fique recolhido aqui dentro da tela. Né? Bem, então, alguns insucessos que nós tivemos aqui em Salvador, de alguns projetos, exatamente com essa questão das rupturas reliquiárias. Então, você veja que nesse projeto, o projetista não colocou a tela e houve, então, deslizamentos de pequenos blocos ou de blocos maiores. Você veja que aqui tem a cabeça do grampo, né? Tem a cabeça do grampo e a gente não tem, a gente tem a ruptura aqui embaixo, ok? Aqui também é o mesmo local, né? Então, a gente precisa tomar algum cuidado aqui com isso. Aqui é a mesma coisa, né? Uma ruptura por bloco. Né? Aqui você vê até a cabeça do grampo. Vê a cabeça do grampo aqui, tá vendo? Aqui a cabeça do grampo. E a ruptura ocorreu em volta. Isso aqui é aquele mesmo condomínio que o cara resolveu fazer em concreto, né? Fazer em concreto. Então, a gente tem aqui também, naquele mesmo condomínio, um outro pedaço de ruptura e aqui outra ruptura. Na parte de cima aqui a gente tem uma rua que permite a infiltração de água, né? E essa água infiltrando por essas estruturas reliquiárias vai lubrificando ali a fissura, o material de preenchimento da fratura reliquiar, que às vezes é um material bastante argiloso, bastante fino, causando a ruptura. Então, foi feita uma obrazinha localizada lá naquele condomínio, o resto todo foi feito de concreto. Então, aqui a gente fez a limpeza, projetou aqui, fez um projeto considerando a limpeza. Vocês veem aqui um grampo, talvez a gente consiga aqui dar um zoom dessa região para vocês verem aqui, ó, aqui os grampos que estavam lá já limpos, sem a
sem a tela, né? Quer dizer, sem a argamassa. E depois a gente reaproveitou esses grampos e colocou uma cabeça adaptada para fazer o solo grampeado verde. Então, vocês veem aqui, ó, aqui tem uma tela. Aqui tem uma tela de aço, tá vendo? Uma tela de aço da Macaferri, amarrada entre os painéis e os grampos executados aqui. Alguns grampos já eram do solo grampeado e outros grampos foram executados para garantir que essa tela fique próxima do talude. Quando é um talude totalmente liso, sem nenhum tipo de irregularidade, não tem problema nenhum, né? A gente vai colocar a tela e não tem mais problema. Mas como o talude tinha uma irregularidade significativa, foi preciso fazer alguns grampos complementares. Esses dias, a gente olhando algumas obras aqui, eu identifiquei um solo grampeado bastante antigo, com mais de 20 anos. Né? Isso aqui foi executado aqui na década de 2000. Aí você vê aqui as cabeças de grampo, mas eu tenho a impressão que o objetivo aqui não era solo grampeado verde, não. Pode até ter sido, tá? Mas eu acho que o cara, naquela época, não era comum fazer. Eu acho que fizeram o grampo e deixaram de fazer o concreto aqui por algum motivo. É uma obra pública, né? Então, deixaram de fazer aí os grampos. Os grampos. Depois o pessoal plantou aí uma grama em placa e ficou. Mas a gente dá para ver lá no campo que houve uma erosãozinha do terreno, causando um desprendimento ali da cabeça do grampo. O grampo tá, a barra está solta cá embaixo. Né? Então, isso é um problema que vai causar corrosão. Esse projeto aqui já é da década de 2010. Né? Na verdade, isso aqui é a Fonte Nova, o estádio da Fonte Nova, na época que foi demolido para reconstrução para a disputa da Copa das Confederações e da Copa do Mundo, em 2014. Então, aqui era a entrada da área VIP, né, que eles chamavam da área VIP. Então, eles queriam que tivesse aqui um solo grampeado, quer dizer, uma contenção que fosse agradável aos olhos. Já tinha uma cortina atirantada aqui em cima. Então, foi feito um solo grampeado verde, né, e com a face com os grampos terminando em gancho e com um capacetinho, né? Igual aqueles que a gente usa no solo grampeado ou na cortina atirantada. Né? Foi feita a proteção com a argamassa da face. Mas está aqui toda a tela, inclusive a gente consegue ver uma zona aqui mais verde, né? Que provavelmente tem um vazamento de água por aqui, alguma coisa assim. Esse outro solo grampeado aqui era um solo grampeado que foi feito com sem tela metálica, né? Um daqueles que eu mostrei anteriormente. Ambos eram da mesma construtora. São prédios de classe média também, loteamento de classe média. E a gente precisou fazer aqui um revestimento. Nesse, eles aceitaram fazer um revestimento verde. No outro também aceitaram, mas depois veio um outro consultor que modificou a solução. Então, a gente tem aqui, ó, os locais que a gente abriu, onde tinha os grampos para poder fazer a preparação da face, da cabeça do grampo. Então, a gente tem aqui um executor daí do semeadura, insistiu em colocar uma biomanta de coco, sendo que não era necessário, porque a própria manta que a gente ia utilizar, a própria tela que a gente ia utilizar, já tinha uma geomanta, né? Que é a tela, que era o MacMate R da Macaferri, esse nome já mudou hoje em dia. Então, a gente ia colocar aqui essas telas. Então, foi feito tudo com a manipuladora, levava lá para cima as telas, né? Aqui em cima tinha uns ganchos já prontos, os chumbadores de ancoragem da tela lá em cima. Aqui vocês veem a tela sendo ancorada, né? Você tem aqui o cabo de aço passando, depois a tela vai repousar em cima da outra e ser presa com clipes de cabo de aço, né? Então, uma solução que a gente tinha para, pensando aqui no grampo, da cabeça do grampo, era o seguinte: a gente já tinha um grampo de barra de CA50 convencional. A gente tinha a possibilidade de cortar a dobra do grampo,
soldar uma barra rosqueada e fazer, então, a ligação da cabeça com a tela. Mas aí a gente resolveu fazer, usar um grampo em U roscado, né? Esse grampo, ele já é galvanizado, colocou aqui por detrás dessa barra e fez um concreto aqui só de proteção dela, deixou a parte roscada por fora para prender a tela, né? Então, a gente vê aqui a situação final, tá vendo? Então, a gente tinha uma placa de aço cortada de uma chapa de aço, né? Solução extremamente barata e eficiente, presa aqui com os grampos. Logicamente, esses grampos precisam ser dimensionados para as tensões que vão acontecer de uma possível ruptura entre os grampos, né? Daqueles blocos que poderiam cair, né? Então, a gente tem esses grampos aqui, tem capacidade de absorver isso aí. Então, você vê aqui já a obra, o painel finalizado, tá vendo? E depois a vegetação já saindo. Aqui foi vários meses depois, a gente tinha todo o sistema de irrigação previsto aqui, que o condomínio não implantou e ficou essa grama seca aqui, né? Você dá para ver aqui que a grama está bem seca. A gente estava aí no período que não chove aqui em Salvador, no período do final do ano, por aí. Uma coisa interessante que é o seguinte, essa geomanta que está aqui, eu vou dar uma ampliada aqui, essa geomanta que está aqui, ela é bem fechada, ela é muito fechada. E isso cria um problema para a passagem da vegetação. De uma forma geral, quando a gente faz uma hidrossemeadura, essa hidrossemeadura é feita com sementes de gramínea e sementes de leguminosa. O objetivo da leguminosa é incorporar nitrogênio ao solo, né, melhorando a fertilidade dele. Só que a folha da leguminosa, ela é redonda. Então, ela não consegue passar por dentro da tela, pelo espaço da tela. Então, isso precisa ser avaliado, porque se você tiver necessidade de colocar a leguminosa, ela não vai conseguir passar, a menos que você deixe extremamente colada com o terreno, bem rente ao terreno, para que quando ela comece a nascer, ela consiga passar. Mesmo assim, ela é dificultada. Hoje, pelo menos a Macafé, e talvez os outros fabricantes já tenham também, eles têm uma tela que é mais espaçada desses fios. Então, hoje, você já tem condições de usar a leguminosa. Mas, como tem das duas, vocês precisam saber escolher aí qual é a tela. Tá? Então, se precisar botar leguminosa, não passa dessa tela mais fechada. Essa geocélula, geomanta mais fechada. Tá? Bem, aqui é aquele projeto que eu falei que não foi implantado, né? Mas só mostra a diferença. Aqui eu já dei uma modificada na face. A gente deixou aqueles grampos, eram grampos enterrados, né? A dobra dele era enterrada. Então, a gente modificou aqui a face, a cabeça, botando uma porca olhal que passa aqui por dentro da barra, vem até esse ponto, e eu tenho uma barra roscada aqui, né? Tá vendo aqui a barra roscada? E eu rotaciono aqui essa barra roscada, enrosco e travo na barra que está aqui. Então, aqui está travado. E a vantagem disso aqui é que me permite eu modificar o ângulo da minha cabeça. Então, eu consigo fazer com qualquer ângulo. Então, se o solo grampeado, o grampo tem um ângulo de 15 graus, e meu solo grampeado está assim, se eu fosse colocar a barra em uma barra roscada, por exemplo, a cabeça na barra roscada, ela ficaria perpendicular ao grampo e não ao terreno. Só que dessa forma, eu consigo que essa placa fique perpendicular ao nosso chumbador, quer dizer, nossa barra roscada que gira.
Então, ela fica exatamente paralela à tela. Isso facilita muito a construção. Então, a gente vê aqui, ó, a primeira solução que a gente tinha dado, que era um U, também permite a passagem aqui, tá? Aqui também permite essa angulação que eu estou falando. E essa outra que já foi depois uma placa com apenas um parafuso. Logicamente, isso aqui tem que ser dimensionado para as tensões que vão ocorrer por aqui. E essa solução aqui, que é a solução tradicional, onde eu uso um grampo roscado, que é uma barra de tirante. É, claro, não é um tirante de 20 toneladas, pode ser um tirante de 10 toneladas, de 12 toneladas, dos diversos fabricantes. E mais uma porca. Só que isso não permite que essa placa gire. Então, vai ficar sempre alguma coisa aí, tá? Se o tirante for colocado inclinado em relação à horizontal, certo? Então, com isso aqui, inclusive, diminuindo o custo, né? Porque essa barra tem um custo muito elevado. Essa porca tem um custo muito elevado. Esse sistema é um sistema mais barato. A gente tem problemas também. Então, por exemplo, aqui a hipossemeadura foi feita por cima dessa tela, que era uma tela muito fechada. E não deixou passar o papel que faz parte do mouche, né? Então, a gente sempre está botando a hipossemeadura antes de colocar a manta. Eu sempre recomendo isso. A gente tem um cabo de aço aqui de reforço, tá vendo? A gente vai ver depois por que esse cabo de aço aqui. E um outro problema que a gente tem também é essa questão aqui da cauda que escorre pela boca do furo. Ela impede que a semente se fixe no solo. Então, depois de ter feito os furos, depois de ter feito o grampo, você tem que fazer de novo uma limpeza do talude exatamente para poder remover essa cauda. Então, vocês vejam aqui essa situação. Ó, rompeu. A face rompeu. A face rompeu. Você veja que a cabeça do grampo está funcionando direitinho, tá vendo? Ela ficou em volta aqui, o solo ficou em volta dele. A tela também ajudou o solo não sair, tá vendo? E está lá funcionando. Então, esse cabo de aço, que eu falei na figura anterior, a gente tem colocado em algumas situações, a gente tem risco de ruptura da tela, exatamente para ajudar a segurar alguma ruptura superficial. Então, se eu tenho um risco de ruptura superficial, bota o cabo de aço horizontal. A vegetação às vezes não pega, mas vocês vejam aqui, ó, a tela está praticamente já aqui dentro de um musgo que nasceu aqui no terreno. Esse terreno é bastante úmido. Então, nasceu aqui um musgo. Essa obra daqui, você vê que está toda fechadinha, tá vendo? Então, não tem maiores problemas nela. E esse musgo também impede que tenha algum tipo de erosão. Então, nesse caso aqui, não tem problema. Mas, se a gente tem aberturas, a gente deve fazer um repasse. Essa é uma outra obra de Santa Helena, da Barra de Santa Helena. Fica dentro de uma APA, né? Nosso amigo aí vai descrever melhor, tá? Nosso amigo William vai descrever melhor, já que foi ele que executou essa obra. Então, vocês veem aqui, ó, o solo grampeado e alguns grampos auxiliares aqui, tá vendo? Então, a gente tem que prever esses grampos auxiliares para prender a tela o mais próximo possível do terreno, quando o solo for irregular. Se o seu talude for todo regular, não tem problema. Mas, nesse caso, é bom a gente fazer essa proteção, tá? Com esses grampos complementares aqui. Lógico, esses grampos complementares, eles não são grampos que fazem parte da contenção. Então, eles podem ser curtos. São grampos de 2, 3 metros de comprimento. É só mesmo para manter a tela presa aqui. Então, está a obra terminada aqui, ó, a vegetação já toda estabelecida aqui. Lógico, não é a mesma coisa dessa vegetação cá de cima, que é uma vegetação de árvores, arbustivas e tal. Mas a gente tem uma situação muito melhor do que isso aqui, tudo de concreto. Isso aqui houve uma ruptura causada pela execução da obra de recuperação da Barragem de Santa Helena.
Aqui é um outro caso que eu gosto muito, que é o caso da creche Heroínas do Lar, onde inicialmente estava previsto uma cortina atirantada e um solo grampeado na parte de cima. E essa creche é uma creche toda com arquitetura muito bonita, de madeira, um ambiente extremamente agradável. Então, eu sempre coloquei lá para o pessoal da Condé, que era que ia ficar feia a obra, né? Se fosse feita aí uma cortina atirantada convencional. Vocês veem aqui a creche, é uma creche muito bonita. Eu até brinco que eu digo assim, olha, eu não queria que isso fosse uma creche, porque os meninos aí vão destruir tudo, mas as crianças também têm direito, né? Então, a ideia era fazer uma obra que não atacasse essa arquitetura. Então, foi feito um solo grampeado verde, aqui está o arranjo, né? Foi feito um solo grampeado verde, aqui embaixo foi feito um reaterro para fazer um solo reforçado, e aqui vegetação, grama mesmo, é a grama que estava lá já. Então, vocês veem aqui uma foto do grampo com a porca olhal e a barra roscada, tá vendo? Tanto a porca olhal quanto a barra roscada são galvanizadas, né? Elas podem ficar lá no ambiente. E ela tem capacidade de rotacionar aqui dentro. Então, ela é livre, ela é rotulada. Então, eu consigo girar ela para qualquer ponto que eu quiser. Então, eu posso ajustar. Então, aqui, durante a obra, quem executou essa obra foi a empresa chamada Concreta, daqui de Salvador, que é uma empresa bastante conceituada. Foi feita aqui a limpeza, a remoção da vegetação que existia, das áreas rompidas. E depois, colocada a tela, aqui já está a obra finalizada, né? Já com a vegetação começando a nascer. E aqui essa foto de longe que eu tirei há pouco tempo, vocês veem aqui em junho, de uma outra obra que eu estava visitando, e vocês veem que a área da contenção é essa área daqui, ó. Então, está completamente bem adaptada ao talude lá. Você não consegue identificar de longe que isso aqui é uma contenção. Você só vai ver se chegar próximo. Então, isso é uma situação. E o mais interessante é que essa região daqui é uma das últimos remanescentes de mata daqui de Salvador. É uma APA também, uma área de preservação ambiental da barragem do Rio do Cobre. Então, a gente não podia também causar um problema aí para a nossa APA, né? A gente queria também manter aqui uma área vegetada. Então, foi mais ou menos isso aí que eu queria apresentar. Eu agradeço a todos aí a paciência em ouvir as nossas explicações aí sobre o assunto. Obrigado, Hélio. Parabéns aí. E, mais uma vez, agradeço a disponibilidade de compartilhar seu conhecimento. Sempre. Agora eu vou convidar o William César Andrade. Vou convidar o William César Andrade, formação em Engenharia Civil na Universidade Católica de Salvador. Em 94, atuou de 92 a 2001 na área de recuperação e reforço estrutural nas empresas Concrejato, Jato Cret e Engepel. E em 2001 fundou a Soterel Engenharia para atuar nas áreas de reforço, recuperação de estrutura e adicionou o mercado de geotecnia. Williams, agradeço aí mais uma vez e passo a palavra. Uma boa noite a todos. Agradecendo primeiro o convite. Para mim é um prazer aqui estar compartilhando experiências, né? Agradecer a BMS, através de Hélio Batista, que formulou esse convite para a gente estar aqui mostrando alguns casos de obra. E, ao mesmo tempo, nos coloca à disposição para alguma dúvida que venha a surgir durante a apresentação. Eu vou fazer... Dentro do webinário proposto hoje, eu selecionei dois casos de obra
para a gente tentar ilustrar a apresentação do colega Hélio Batista, né, dentro do conceito que é relativamente novo dentro da prática da geotecnia, que é o solo grampeado com face vegetada. Certo? Vou fazer uma breve apresentação da empresa. Como o Ronaldo já antecipou, foi fundada em 2001, originalmente na área de recuperação e reforço de estruturas, e a partir de 2005 começamos a atuar na área de geotecnia. Desde então, executamos diversas obras dentro dessa área, como contenção de encosta em solo grampeado, tanto face verde como face em concreto, cortinas atirantadas, estacas justapostas e outras obras afim. Hoje, a empresa tem cerca de 8 canteiros dentro de Salvador. Nossa área de atuação é Estado da Bahia e Sergipe, tendo obra nos dois estados, certo? Temos hoje um contrato relativamente grande que atende a um contrato da Metro Engenharia com a Condé, a Companhia de Desenvolvimento Regional aqui da Bahia, um órgão do governo do estado, que hoje foca em atender áreas carentes, áreas com grande vulnerabilidade social, e que Salvador, por ter um relevo muito acidentado, essa população tem ocupado essas encostas, e o governo tem focado em tentar minimizar os riscos dessas ocupações. Temos também uma obra em solo grampeado com face vegetada, no bairro da Barra, e mais uma obra de reforço e contenção no bairro de Ondina. Eu selecionei algumas obras do nosso acervo para ilustrar nosso trabalho. Aí, nessa primeira obra, nós temos aí uma contenção, que, na verdade, foi uma obra que envolveu 3 tipos de contenção. Esse aqui é uma obra ampliação do hospital aqui em Salvador. A gente tem aqui uma contenção em solo grampeado com face em concreto. Embaixo, cortina atirantada. E, do outro lado, uma contenção em tubulões justapostos, reforçados com vigas atirantadas. Na nossa direita aí, nós temos uma contenção em estacas justapostas. São estacas de 400 milímetros, a altura aqui da contenção de trecho livre em torno de 9 metros, e houve um atirantamento. Aqui nós temos uma armadura de fretagem, né? E depois um concreto projetado para dar o acabamento final. Mais outro caso aqui. Essa aqui é uma obra que está em execução ainda. Execução ainda dentro daquele contrato de áreas mais humildes aqui dentro de Salvador. Você vê que é uma antiga pedreira, certo? Que foi sendo ocupada pela população aqui de baixa renda. Você vê que eles ocupam sem ter um pingo de medo aí, né? De receio de... Imagine você aqui, isso aqui sem a contenção. Aqui nós já estamos com o solo grampeado já pronto, certo? Mas até 4 meses atrás, isso aqui era solo. E aqui é uma antiga pedreira. E se você ver a parte de baixo, já é rocha sã. Esse caso aqui, na verdade, não era uma encosta. É uma contenção em solo grampeado que foi projetada para a implantação da garagem de um edifício empresarial. Todo o perímetro da obra foi feita uma contenção em solo grampeado face concreto. E, por último, eu deixei aqui as duas obras que vão ser objeto de nossa discussão, nossa apresentação aqui. Essas duas obras, ela, inclusive, já falou delas aqui superficialmente. É a barragem de Santa Helena, solo grampeado, face verde, com tela reforçada, com tela de cabo de aço, a MacMat HS. E essa aqui é a que ele também já falou, é um condomínio aqui dentro de Salvador, centro de Salvador, uma região central de Salvador. A obra já estava pronta e apresentou problemas, tanto na contenção em alvenaria de pedra,
quanto no talude, que era revestido com vegetação, mas sem nenhum tipo de contenção. O primeiro caso é a barragem de Santa Helena. É um projeto... A barragem fica localizada entre os municípios de Camaçari e Dias d'Ávila, certo? Ela foi construída na década de 90. Na verdade, a construção dela antecede a isso, só que teve um rompimento dessa barragem no ano de 85 e, na década de 90, ela foi reconstruída. Foi implantada basicamente para atender a demanda do polo petroquímico de Camaçari. Mas, eventualmente, em época de seca, de baixa pluviosidade, foi feita uma adutora para auxiliar no abastecimento de Salvador. Alguns dados técnicos da obra, né? O contratante, dono da obra, é a empresa baiana de saneamento, Embasa. A fiscalização ficou a cargo do engenheiro Rogério Medeiros. O projeto é do nosso colega Hélio Batista, da empresa Envigel. O contrato pertencia à empresa de construções e, tendo como os responsáveis técnicos da empresa, o engenheiro Bruno Martins e o engenheiro Luiz André Bispo. O executante da contenção foi Soterel, nós, Soterel Engenharia, tendo como responsável o engenheiro Williams Andrade. A área de atuação aí, o talude, nós tínhamos 2.600 metros quadrados de talude ali, de face, sendo que desses aí, nós implantamos 2.300 metros quadrados de estabilização de talude com o grampeamento e a implantação da MacMat System HS e um pequeno trecho de talude foi revestido apenas para proteção contra erosão de 300 metros quadrados, mais ou menos. Foram executados aproximadamente 4.500 metros quadrados ou 4.500 metros de grampo. Aqui nós temos uma figura de duas seções transversais dos taludes lá. Essa de baixo é um talude menor, que vocês vão ver mais tarde na foto, que ele é um talude único, é o talude mais baixo. Foram implantados grampos de 8 e de 6 metros. E o segundo talude, ele, na verdade, é dividido em três, com bermas intermediárias, onde já existiam as drenagens. Essas drenagens vocês vão ver mais na frente, que foram recuperadas. E foi feito o grampeamento com grampos de 8 e de 6 metros. Ele já falou aqui sobre o sistema, esse sistema de porco-olhal, que foi projetado para essa obra. Nós temos um desenho aqui que mostra o olhal, a barra roscada, a chapa e a porca. Os grampos projetados foram 16 milímetros em aço CA50. Comprimentos, como eu já falei, de 8 e 6 metros, o espaçamento, tanto vertical como horizontal, de 1,5 metro, certo? Agora, lógico, por se tratar de um talude irregular, às vezes a gente não tinha uma uniformidade nesse espaçamento, ele tentava ajustar, mas às vezes fugia um pouco desse alinhamento, que não comprometeu a estabilidade do talude. Bom, entrando na execução da obra, foram executados aqui ensaios de arrancamento. Nós fizemos 10 ensaios recomendados pelo professor Hélio. Todos os 10 ensaios romperam acima da carga de trabalho projetado, estipulado foi 4,5 toneladas, a maioria rompeu com 6 toneladas. Nós tínhamos lá um trecho livre de 3 metros, um trecho ancorado de 3 metros e um trecho livre de 1 metro. Aqui vocês podem ver que foi feito o trecho livre, nós fizemos com a implantação de uma espuma para evitar que a nata chegasse na barra de aço, certo? Aí um exemplo de um dos boletins de ensaio, nesse aqui, por exemplo, a carga de ruptura do grampo foi de 7 toneladas. Então, todos os ensaios atenderam as exigências estipuladas em projeto. Primeira etapa lá foi a supressão de vegetação. A vegetação, no quadro
à esquerda, a vegetação nativa, vocês podem notar que ainda existiam áreas de clarão aqui decorrentes do escorregamento que teve, né? A demanda da obra foi justamente por causa desses escorregamentos aqui. Esse talude aqui se posiciona na ombreira esquerda da barragem, a jusante, né? Aqui já com a vegetação suprimida, né? Você vê que é um talude bastante irregular, com algumas feridas aqui, com algumas crateras de deslizamento. Esse é o primeiro talude, aquele talude que só tinha uma... Era sem berma, era contínuo. Iniciamos a perfuração do solo. Foram usadas perfuratrizes rotativas, elétricas rotativas, certo? Com a ajuda de perfuração de água para limpeza dos furos, certo? Os andaimes, alguns trechos nós fizemos com andaimes tubulares, tubo braçadeira, como esse da direita, e com andaimes suspensos, fixados já nos grampos de crista lá, para maior segurança aqui dos trabalhadores, dos colaboradores. Durante as perfurações, não foram encontrados indícios de rocha ou de alteração de rocha. Então, as perfurações foram feitas sem maiores percalços. Aí o exemplo dos grampos, como o Hélio falou, o grampo ele é dobrado em gancho e nós temos a porcolher utilizada. Ela é M12 para uma barra de roscada de 12 milímetros aqui, que vai colocada para receber a porca e a placa. Alguns dados sobre a execução dos grampos. O consumo médio de cimento foi de 10 a 15 quilos por metro. É o comumente aqui, encontrado aqui, o que a gente faz, não fugiu nada da média aqui que nós utilizamos aqui. Na reinjeção, 2 quilos por metro. O fator água-cimento da nata de cimento que nós utilizamos, 0,50, conforme o projeto. O diâmetro do furo, de 4 polegadas ou 100 milímetros. A produção aí, chegou a ter 3 equipes aí de perfuração, era uma média de 130 metros dia. Um grande problema dessa obra era a logística, porque o acesso era difícil, o caminho mais viável, aí, mais tranquilo é pela linha verde, mesmo assim com 17 quilômetros de estrada de chão. Então, o planejamento para a chegada dos materiais foi pensado previamente. Então, assim, o material chegava, já estava todo lá no pé, a cada etapa de execução. Depois da perfuração e regularização do talude, nós partimos para a hidrossemeadura. Essa hidrossemeadura ficou a cargo da empresa TM Hidroambiental, é uma empresa aqui da região de Salvador. Essa hidrossemeadura, você pode ver, ela foi aplicada antes da tela. A gente tinha que fazer uma sincronia dos trabalhos. Assim que ele terminava, nós vínhamos com a instalação da tela para não prejudicar a germinação das sementes. Certo? O que Hélio falou, que era uma desvantagem, com nata de cimento que escorria das injeções. Então, foi feita uma nova limpeza. Foi feita uma nova limpeza da nata de cimento. Foi feito um microcorveamento, aplicação de calcário para corrigir o pH e aplicação do composto orgânico, um mix de semente. O mush levava o mush de celulose levava esterco curado, fibra de coco e terra vegetal. Foi necessário em alguns trechos, vocês vão ver mais na frente, na fotografia que nós vamos apresentar, que foi necessário uma reaplicação da hidrossemeadura. Aí foi durante a aplicação, você vê que aqui embaixo já estava aplicado a tela,
certo? E aqui o talude de cima estava sendo feito a aplicação com o jato aqui, foi usado num caminhão tanque. Nessa foto a gente vê bem aqui, ó, a tela já aplicada e numa etapa seguinte a hidrossemeadura sendo executada. Bom, a instalação das telas. Como a gente não tinha aí como trazer um equipamento para o içamento dessas telas, para colocar no topo, foi adaptado um guincho. E esses rolos subiam rodando sobre um próprio eixo, fixado nesse guincho. Colocamos todos lá em cima e depois vinha desenrolando. Aqui você vê que já começa as primeiras germinações aqui da vegetação. A costura aqui foi a primeira vez que aplicamos um sistema. Vocês vão ver na frente aqui. Aqui é mais algumas fotos da aplicação da tela. Aqui nós temos já a dobra, ainda sem a costura, mas já a tela já dobrada na crista do talude. O sistema que foi utilizado para a costura das telas foi o sistema LapLink, ou HR-Link. É um sistema de grampos que ele abraça os dois cabos de aço, certo? Isso deu uma produção fantástica, muito melhor, muito mais prático, mais produtivo do que a costura por arame. Aqui mais uma foto do talude. Notem que o sistema de drenagem já existia, certo? Apenas foi feita uma recuperação desse sistema aqui. Eram dotados de escadarias drenantes e canaletas nas bermas. Ele já falou das placas, aqui tem dois exemplos. Na obra foi instalada essa placa, fabricada aqui, ela era tratada com pintura epóxi, certo? Essa placa era de 5,16 polegadas. E essa placa aqui é uma placa fabricada pelo fornecedor e com a barra roscada. Isso aí ele já falou, uma das desvantagens dessa barra roscada é o preço, né? Essa aqui é um ACA50 bem mais em conta. Além da vantagem, lógico, que já foi pontuado aqui, dele se moldar. Notem que a placa está perfeitamente moldada ao terreno. Ela está toda plana, certo? Obedecendo à inclinação do talude. Bom, aí mostra uma foto do talude antes da instalação da tela e depois. E a instalação concluída. O aspecto visual, somente com a tela, por si só, já dá um aspecto agradável à obra. Só um adendo aí. Além da tela para estabilização do talude, a tela com malha de aço e cabo de aço, nós fizemos aplicação nesse trecho de talude da MacMat R3, é uma tela só com o polipropileno, ela é fixada com ganchos somente para a ancoragem dela, não tem grampo nesse aqui, e posteriormente foi feita a hidrossemeadura também. Aqui já esse talude foi considerado estável, não foi necessária a instalação de grampos. Um aspecto importante para o sucesso da face vegetada é a irrigação, certo? Foi implantado um sistema de irrigação com pivô lateral alimentado por gravidade. No topo do talude foram instalados reservatórios. Era feito a alimentação desses reservatórios com uma bomba de recalque, uma motobomba. Os ramais de irrigação eram feitos em mangueira Santeno, perfurada. Notem que aqui, ó, esse ramal lateral é alimentado lá pelos reservatórios. Eram feitas duas irrigações dia, né? E essa irrigação
foi feito por um período de 120 dias até a consolidação da vegetação. Aqui aí começamos a ver o resultado da obra, né? O aspecto visual assim bem incorporado ao cenário aqui, né? Para atender, como ele falou, é uma APA, uma área de proteção ambiental, e realmente não cabia aqui uma face de concreto. O resultado final é... Eu só vou voltar aqui, só para dizer aqui o seguinte, esses vazios aqui foram necessárias algumas revisões na hidrossemeadura. Essa tela aqui já é uma tela com a malha mais aberta, então, mesmo depois dela instalada, o mush conseguia atravessar aqui. Ele já tinha relatado um insucesso com a tela mais fechada, porque não deixava passar esse mush. Essa não, essa já permitiu, certo? Lógico que você fazer essa hidrossemeadura antes da aplicação da tela, o sucesso é muito mais rápido. O resultado sai muito mais rápido. E aqui já está com a vegetação já quase toda, já com a pega já final. Vocês podem estar notando isso aqui foi um aterro, isso aqui posteriormente foi feito a hidrossemeadura somente para completar essa vegetação que já é existente aqui. Aqui mais uma vista, você vê que é uma região belíssima, imagine isso aqui com a face em concreto. Realmente não cabia aqui. A Sotereo executa solo grampeado com face em concreto. Nós não temos nenhuma objeção. É porque tem casos que realmente não cabe uma face em concreto, certo? Então, essa solução aqui caiu como uma luva dentro da situação da demanda que foi projetada aqui. Essa obra eu estou colocando aqui, vocês podem consultar ela no site da Macaferri, ela entrou como casos históricos, certo? Uma obra que foi realmente, teve um sucesso assim, extraordinário e mereceu entrar no acervo da Macaferri, né? Que foi o fornecedor da tela e da geomata. O segundo caso que nós temos aqui também já apareceu na palestra lá de Hélio Batista. É uma situação de um condomínio. Esse condomínio já estava entregue pela construtora. Esse aqui, na parte de cima desse talude aqui, é uma praça de convivência, com parquinho e tudo mais. Notem que aqui existe uma estrutura em concreto. Na verdade, isso era uma alvenaria de pedra. Ela estava sobre um talude que tinha uma camada de aterro. Essa alvenaria começou a ter um recalque e o talude também começou a ter alguns escorregamentos superficiais. Na verdade, nós participamos dessa obra no início dela, no começo da construção do condomínio. Nós fizemos um solo envelopado para a construção de uma rampa de acesso, certo? Um solo reforçado, além de solo grampeado em face verde, que não aparece aqui na foto, porque fica por trás dos prédios. Os dados técnicos desse projeto, o executante é a Sotereo Engenharia, uma área de 480 metros quadrados de talude, face verde, 1.200 metros de grampo, e os tirantes para o reforço da estrutura da alvenaria de pedra foram 180 metros. Esses grampos eles tinham capacidade de 30 toneladas força, sendo com 16 metros de comprimento, com 6 metros de trecho ancorado. Os grampos eram de 8 metros, de 7 e de 6 metros. Foram iniciadas as perfurações. Note que nós optamos por fazer as perfurações ainda sem a regularização, justamente porque já existiam sinais de escorregamento e a gente não queria arriscar
ter que refazer qualquer regularização. Então, foi feito utilizando andaimes tubulares, o talude era baixo, permitia isso, e aqui em cima já estava sendo feita a perfuração para os tirantes. Aí, um antes e depois do talude. O talude estava original e o talude já regularizado, já pronto com hidrocoveamento ou com coveamento para hidrossemeadura e os grampos já prontos aqui. A instalação da tela, essa tela aqui é a MacMat-R, ela não tem cabos de aço de reforço. Ela é uma tela, ela tem a malha de aço, malha hexagonal, certo? Ela é feita a costura com arame, e na base, tanto na base como na crista, é feita uma vala de ancoragem com alguns grampos de crista aqui, e essa vala é preenchida com solo, foi preenchida com solo cimento. Mais uma etapa da costura aqui. A tela já quase toda instalada. Aqui foi feito o reforço com a cortina atirantada. Essa cortina aqui, além dos grampos, ela recebeu uma tela soldada em duas camadas, tela, se eu não me engano, 382, uma tela grossa, e concreto projetado, uma espessura de concreto projetado, a parede ficou com 25 centímetros, aproximadamente. E a proteção dos tirantes foi feita após, já estava a obra praticamente pronta, foi feita a execução dos tirantes. E aqui é o resultado final. Aqui foi usada uma semente braquiara. Essa falha aqui, na verdade, é porque o acesso do pessoal para a execução dos tirantes aqui, a proteção dos tirantes, isso aí depois a própria... Não precisou nem fazer revisão aqui. A própria vegetação depois cobriu isso aqui. Bom, obrigado a todos pela atenção e vou ficar à disposição aqui para qualquer pergunta. Passando aí para Ronaldo a palavra, agradecendo aí a oportunidade de estar trocando essa experiência com vocês, para repassar essa experiência da Soterel. Nós que agradecemos, Williams, pela disponibilidade de compartilhar o conhecimento. Vou trazer aqui o Hélio. Bom, eu separei aqui algumas perguntas. E algumas perguntas eram parecidas, eu juntei, tá? Para Hélio Williams, tanto faz, Josian Sá, Socorro e Mário Sérgio fizeram basicamente a mesma pergunta. Qual é a relação do investimento da solução convencional versus a solução em solo grampeado com face vegetada? Se é mais caro, se é mais barato, como é que é essa relação? Posso responder? Então, o preço não difere muito, não, certo? É mais o custo-benefício para cada situação. Mas hoje a face em concreto, preço de mercado aí é em torno de R$180 metro quadrado. Talvez a face em concreto, ou a face vegetada, deva estar um pouquinho acima, 200. Então, assim, o custo aí talvez não seja o fator determinante, não. Eu, pessoalmente, eu tenho muita simpatia pelo solo vegetado dele. Dizem que o concreto é o melhor amigo do homem, mas diante do ganho ambiental, do ganho de conforto térmico, e inclusive de contribuições ambientais, eu acho que o custo-benefício do solo vegetado vale a pena qualquer investimento. Mas, volto a repetir, são situações diferentes, são demandas diferentes, certo? Talvez o concreto hoje seja mais aplicado até pela ainda falta de conhecimento da face vegetada ser difundida. Obrigado, Williams. Agora eu pergunto para Hélio, professor evangelista. Ele perguntou, Hélio, se você tem alguma experiência com taludes de arbustos.
essa vegetação mais arbórea, como é que faz para recompor essa vegetação antiga, no caso da face verde? Essa questão é uma questão complicada, Ronaldo Evangelista, porque, na verdade, você teria que fazer uma abertura na tela, né? Deixar uma abertura lá na tela para você passar o caule da árvore, né? Só que isso aí você tem, com o passar do tempo, essa árvore vai crescendo, o caule pode começar a forçar a tela. Não quer dizer que seja impossível, não. A gente também tem que lembrar de que toda árvore ela cria um sombreamento e gramínea não gosta de sombra. Então, a gramínea começa a morrer por causa do sombreamento. Então, eu posso ficar com a área sem vegetação, quer dizer, eu tenho uma vegetação arbórea, mas, ou arbustiva, mas não tenho vegetação ali no pé, que é quem segura a erosão. O Wilson Soares, ele perguntou para você, ele também, se você já usou concreto projetado com fibras ao invés de tela metálica. Se seria mais adequado em alguns casos. Não, nunca fiz projeto com uso de fibra metálica, não. É uma coisa que eu gostaria de fazer, mas eu ainda não tive essa oportunidade. O pessoal que faz concreto projetado não gosta muito, não, porque essas fibras danificam um pouco os mangotes, né? Elas saem ali arranhando o mangote. O pessoal não gosta muito, não. Embucha, tem alguma hora lá que ele tem dificuldade de sair. Então, das vezes que eu fui fazer projeto que eu queria botar fibra, o executor sempre tem uma reação contra a mudar do tradicional. Eu, na verdade, nunca executei com fibra, mas eu já tive uma experiência numa obra. Aquele condomínio que você mostrou, tinha um trecho lá que era com fibra de... Acho que era uma outra fibra, não sei se é polietileno. Polipropileno. Polipropileno, desculpa. O que aconteceu? Essa parede, esse revestimento caiu, era um revestimento até grosso, 15 centímetros, e ele caiu praticamente inteiro. E o que é que eu notei? O que eu reparei é que o gancho do grampo ele não tem uma área de adesão. Porque quando você tem a tela soldada, você cria uma ancoragem. E parece, o que eu notei é que ficou parecendo uma exumação. Caiu a parede e você via que ficava o desenho do grampo como se ele não tivesse ancoragem no concreto. Aí agora, o que você falou, realmente, o danifica, o mangote, imagine que passando o concreto já há uma abrasão grande. Quando você bota uma metálica, é pior ainda. Aí a vida útil do mangote, que é um insumo caro na projeção de concreto, a vida útil dele diminui sensivelmente. Hélio. Mais uma pergunta lá de Gilmar, Pernambuco, Gilmar Maia. Ele parabenizou pela apresentação e perguntou se, mesmo sendo a face verde, ela sendo drenante, se não seria uma boa prática manter o uso de drenos de face ou profundos até, de HP. O dreno de face, ele perde o sentido, né? Porque eu não tenho um revestimento que vá ser drenado. Porque esse dreno de face, ele é mais para drenar o tardóis do revestimento, para evitar que tenha ali. Ele não tem sentido nenhum, não tem função nenhuma de rebaixamento, nem nada desse tipo, né? Ele simplesmente drena o fundo. Bem, fazer alguns pequenos drenos localizados, eu acho que é uma boa, pode ser interessante. O dreno profundo também é interessante, desde que eu tenha risco de elevação de nível d'água. Mas é o que a gente estava falando. Aqui em Salvador, como nossas encostas, na maioria das vezes, são em locais altos, né? Você tem uma encosta muito elevada, você dificilmente encontra nível d'água nesses locais. Então, não teria sentido fazer o dreno profundo. Agora, lógico, em determinadas situações, uma estrada, por exemplo,
onde você está fazendo um corte num local que você pode ter um nível d'água elevado e tal, é importante colocar. É, mais uma pergunta aqui do professor Mário Sérgio, de Cruz das Almas. É, ele pergunta, Hélio, para você também, que, se com esses colapsos recentes de contenções em Salvador, qual a sua opinião sobre a face vegetada nesse aspecto em comparação com a face convencional? É, a gente teve colapso, um de uma cortina atirantada, né? E um outro de um solo grampeado com face praticamente vertical. Nesse caso, o solo grampeado com a face vegetada, ele não é adequado, porque a própria vegetação tem a dificuldade de se estabelecer no talude com a inclinação muito alta. Então, o adequado é a gente estar trabalhando aí com ângulos de até 70 graus, que já é um ângulo bastante elevado, né? Mas a gente tenta limitar para isso. Mais do que isso, a gente vai para o concreto projetado, né? Então, agora sabendo o seguinte, tanto o concreto, a face em concreto, quanto essa face verde, ela a tendência é que a tela tenha baixa carga, né? A carga na extremidade, ela deve ser bem baixa, de acordo com o que a gente sabe do solo grampeado, né? Então, quando eu vou verticalizando muito, eu começo a ter algum empuxo aqui na face, e esse empuxo na face precisa ser resistido por esse revestimento, né? Tem que ser resistido pelo revestimento, em conjunto com o grampo, né? Então, por exemplo, aqueles meus grampos, né? Aquele meu sistema que eu produzi aqui, que eu coloco nas obras com porco-olhal, aí você precisa mudar a especificação do porco-olhal, porque aquele dali ele só tem capacidade até uma tonelada, mais ou menos, em cada grampo. Na face de cada grampo, ele tem uma capacidade em torno de uma tonelada. E aí, no gancho também, se eu precisar de uma carga maior, eu soldo esse gancho que fica dentro da cauda. Então, eu posso soldar o gancho aqui. Então, vai ficar o gancho para fora e o porco-olhal sai daqui e vai para lá, né? Vai para a face. Então, eu consigo aqui, soldando, melhorar a resistência. Um aluno meu de TCC chegou a fazer esses ensaios, e nesse caso, que foi Brito, que nesse caso, a ruptura acontecia na barra, né? Então, mostrando que a solda é bastante eficiente. Beleza. Williams, o professor Mário Sérgio perguntou também qual tipo de projetado apresenta a menor dificuldade de execução, face vegetada ou concreto? Não, com certeza a face vegetada é bem mais prático a execução dele. A produção é infinitamente superior, a mão de obra e equipamentos para você executar a face vegetada é quase inexistente. O concreto projetado, você precisa de compressor, você precisa de uma projetora, você precisa de gente abastecendo a máquina, gente operando a máquina, gente lá no mangote. Então, é afinidade. Para você ter uma ideia, a equipe lá da Barragem de Santa Helena, eu acho que não passou de 8 pessoas. No pico da obra, deve ter tido 12 pessoas. Se fosse feito em concreto projetado, no mínimo a gente ia precisar de 20 pessoas. No mínimo. Assim, com o pessoal com uma produção boa para atingir no prazo que foi executado, com certeza. Agora, imagine você levar esse pessoal todo lá, nós ficarmos num alojamento, num povoadozinho no distrito, sem infraestrutura nenhuma. Então, assim, a produção, em termos de você viabilizar a obra, principalmente em lugares mais remotos, pode ter certeza que a face vegetada leva uma grande vantagem nisso aí. Tanto na mão de obra como na parte de equipamentos. Beleza, Williams. Mais uma pergunta aqui do professor Evangelista. Você comentou sobre o ensaio de arrancamento. Ele pergunta se esses ensaios foram feitos antes, durante ou depois da obra.
foram feitos antes da obra. Antes, quer dizer, antes do início da regularização. Fizemos a regularização e os ensaios foram feitos antes da execução dos grampos. Mas os resultados só chegam para o projetista depois que a obra termina, viu? É importante. Tem aqui a última pergunta do professor Paulo Burgos. Nossos solos saprolíticos são bastante susceptíveis à erosão. Comente sobre a importância de ensaios para esse fim e a possibilidade de erosão interna devido à frente de infiltração. Isso é uma questão que precisa ser levada em consideração. Por isso que a face precisa estar muito bem vegetada para que a gente tenha um enraizamento ali, que a gente possa garantir um controle dessa erosão, né? E também esses ensaios de erodibilidade são importantes para que a gente possa ter um norte para definir, olha, a gente vai usar uma face vegetada aqui ou não, né? Se o ensaio de erodibilidade disser que o solo é muito erodível, é um indicativo de que a gente não deve utilizar esse tipo de solução. A gente precisa usar a solução tradicional em concreto ou em argamassa. Chegou mais uma pergunta aqui do Rafael dos Santos sobre hidrossemeadura. Ela deve ser executada após os grampos, antes e antes das telas? Após os grampos, com certeza. Porque logo depois dos grampos, você vai ter que limpar, fazer a limpeza da nata que escorre, certo? E pronto, com os grampos prontos, você vai ter que fazer a hidrossemeadura para imediatamente instalar a tela, certo? Então, é feito sempre após os grampos. É importante essa questão da hidrossemeadura, do momento da hidrossemeadura, porque se você deixar, no caso da tela, porque você tem a tela com a geomanta ou a tela sem a geomanta, né? Então, no caso da tela com geomanta, é muito importante que você faça a colocação da tela antes da vegetação começar a nascer. Porque assim que ela começa a nascer, ela começa a largar a folha e aí ela vai bater na geomanta e vai ficar crescendo embolada por debaixo da geomanta e vai morrer. Então, precisa que realmente ela seja colocada logo depois da hidrossemeadura. Não pode botar a hidrossemeadura e esperar que essa hidrossemeadura comece a vingar a vegetação. Ela não vai passar. Perdeu o áudio? Não, eu parei de falar. Estou ouvindo. Agora travou o áudio. Ah, beleza. Então, agradeço a presença de todos aí, né? Segurar aí durante quase 2 horas aí, 70 pessoas assistindo. Sinal de que o público gostou. Agradeço aí também mais uma vez aos palestrantes pela disponibilidade. Nós vamos fazer. Já estamos programando o próximo evento, que será sobre muro de contenção em solo reforçado. Provavelmente vai ser o Dr. Carrilho que vai falar, e a empresa que executa, que vai falar sobre os critérios de execução, será a André, da TerraTech. E por hoje, só resta agradecer. Sexta-feira agora é dia de relaxar. Abraço a todos. Até logo, gente. Até logo. Obrigado também.